Olá pessoal, bem-vindos a mais um programa da Oficina de Casa. E eu já começo o programa hoje com a mão na massa. Nós anteriormente tínhamos aqui na oficina uma iluminação, que eram esses tripés, que foram feitos com sucata de tubo. Porém, esses tripés ficaram encostados, porque a gente mudou a iluminação, jogou para cima, depois da reforma da oficina. E nesse programa de hoje eu vou mostrar para vocês a confecção de banquinhos para acompanhar o nosso projeto aqui da mesa com tampo de concreto. Então, eu vou reaproveitar esse tripé, que é a parte de baixo do pedestal. Eu cortei o tubo e eu vou ampliar a chapa aqui em cima para eu poder chumbar no banquinho de cimento. Então eu vou começar essa ação aqui ampliando essa chapa. Eu vou usar a máquina de solda, então fica aqui mais fácil pontear e eu vou ter a estrutura pronta. Mas você tem outras possibilidades de fazer isso. Você pode, por exemplo, usar rebite, você pode usar parafuso. Existem outras opções além da solda. Aí vai ter que furar, quer dizer, é um outro manejo do material. Uma outra opção, além de usar a chapa de ferro, é usar, por exemplo, um pedaço de tela, malha mais fechada. Eu tinha uma tela fina aqui, eu dobrei ela no meio, reforcei e estou prendendo com um parafuso nessa chapinha. Então, assim, existem várias opções diferentes. Você pode usar, por exemplo, uma barrinha de ferro chato, soldando algumas partes aqui. Você pode usar ferro de construção, aquele fininho, também faz uma malinha e prende aqui. Existem algumas opções para fazer isso. A gente vê na internet muitas formas de serem feitas esses banquinhos. Alguns fazem, põe a massa no balde e encaixa, por exemplo, 3 pés de madeira. Eu tenho minhas dúvidas se isso fica firme, porque você tem pouca altura para chumbar uma madeira, e quando você senta, que você coloca o peso, isso talvez não fique firme, não sei. De qualquer jeito, eu estou fazendo aqui uma coisa para ficar firme, por isso que tem essa chapa que vai estar chumbada dentro do cimento. Vou usar essas bacias aqui, na realidade não é nem bacia, isso aqui é um Tupperware, eu tirei a tampa e ele tem um formato muito legal. Vou usar para a massa desses banquinhos dois produtos. Um cimento cola, um argamassa, né, de piso sobre piso, e vou usar o cimento. Então vou fazer essa combinação, vou colocar um para um, uma parte de cimento cola e uma parte de cimento. Coloquei a massa na forma, agora eu posicionei em cima aqui da mesa e estou conferindo o nível para ver que a bolacha aqui de cimento esteja nivelada. Tá joia. Eu até calcei aqui, pus uma tábua, calcei, então não tem perigo de mexer. Agora eu tenho de espessura aqui do cimento 5,5 cm. A minha intenção é colocar essa chapa bem no meio do cimento. Então eu fiz uma marca aqui, que é até onde eu vou afundar a placa dentro do cimento. E depois eu vou nivelar isso daqui. Então a marca está aqui. We'll be right back.
Eu devia ter feito de outro jeito. Primeiro colocar uma base de massa, assentar e completar com a massa. Achei que ia afundar mais fácil, mas não tem problema. Vai dar certo do mesmo jeito. Só que eu preciso bater um pouquinho para ela, para planificar a massa. Eu terminei de encher essa peça, só que eu senti muita dificuldade de posicionar a parte de ferro exatamente onde precisava ficar, ou seja, no meio da massa e bem no centro do círculo. Aqui foi meio na raça, até pedi para o Ney me ajudar para posicionar e principalmente deixar os três pés nivelados. Então eu resolvi criar um gabarito para facilitar a vida de vocês. Então agora eu vou encher um outro banquinho. E vou explicar o que que eu fiz aqui. Cortei três tirinhas de madeira e fiz um talho com o formato do tubo que eu estou usando. Usei uma serra de cutico, marquei e fiz esse talho. Posicionei eles perpendiculares a cada tubo e transpassei um em cima do outro. Vejam que esse está entrando embaixo desse, esse embaixo desse e esse embaixo desse. E prendi com parafuso. Então, do jeito que está aqui, encostei aqui exatamente a curvinha do corte que eu fiz. Aqui eu posso tirar e pôr, e eles vão voltar na mesma posição. Então eu não preciso ficar brigando, porque se eu aperto um pouco aqui, levanta lá e tal. Então eu vou pôr uma tábua, vou nivelar novamente, e eles não vão sair do lugar. Então eu resolvi o problema do quê? De altura do ferro dentro da massa. E aí é só posicionar isso no centro, medindo aqui com a régua até a borda. Então vai ficar muito mais fácil de posicionar essa peça. Então agora eu vou encher essa daqui e vocês vão acompanhar. Terminei de colocar a massa. Ele já está mais ou menos na posição, na altura. Agora eu vou ver a posição no meio do círculo. Agora é só nivelar. Depois que eu enchi as formas, eu deixei 2 dias sem olhar. Aí o cimento ficou duro, ficou firme. Tirei da forma, coloquei o banquinho em pé e durante 2 dias eu fiquei aplicando água. Durante o dia, vinha e molhava toda a volta dele. Com isso, eu fui ajudando a cura da massa, do cimento. E ficou esse resultado incrível. Ficou um banco com acabamento super liso, bonito e principalmente com uma dureza. Ficou firme, não está esfarelando. Então, assim, adorei o resultado. Agora, o próximo passo é a gente dar acabamento nos pés, nas pernas. E eu vou aplicar um spray preto para combinar com a mesa preta.
Terminamos o projeto dos banquinhos para acompanhar essa mesa de concreto. E o resultado ficou muito legal, eles ficaram lindos. E aos poucos eu estou montando aqui um canto na minha casa. E com isso podendo até gerar, mostrar ideias para vocês fazerem um canto na casa de vocês. Vocês lembram-se daquela cafeteira de cimento, vaso com saco de juta. Então assim, vários projetos que juntos compõem o ambiente. E a proposta é essa, então mande foto pra gente dos projetos que vocês realizarem pra gente compartilhar nas nossas redes sociais. Vai ser muito legal. É isso aí, pessoal, não deixe de curtir o vídeo pra gente, se inscreva, acione o sininho lá e a gente se vê no próximo vídeo. Ah, tem um espaço aqui, tem um banco vazio. Quem sabe, vem tomar um café com a gente. Abraço, grande abraço.